O projeto de lei 849 de 2021 pede a revogação da lei complementar de número 315 de 18 de novembro de 2008, que concede isenção de tributos à Companhia de Saneamento que presta serviços em Patos de Minas, a Copasa. Esse projeto de lei se trata, né, para revogar uma outra lei que concede à Copasa aqui no município de Patos de Minas isenção de tributos. Então a gente com esta lei para revogar, deve ser, né, feita uma lei para revogar a outra para que a gente consiga esse objetivo. O texto também explica que a revogação se justifica pela constatação de que a empresa usufrui de benefício duplo, estando livre de tributos e, em contrapartida, cobrando taxas aos moradores que utilizam o serviço. A gente entende que não é um ato jurídico perfeito, e sim um contrato nulo que pode sim ter essa revogação. O projeto já havia sido considerado inconstitucional pelo jurídico da casa. Entretanto, a vereadora, professora Beth, solicitou vista do projeto de lei para analisar o texto mais detalhadamente. Mesmo ele tendo sido avaliado como inconstitucional, para a gente analisar esse projeto melhor, tá certo? E ver se pode, o que que pode realmente ser feito ou se realmente não tem nada a ser feito, tá? Então eu solicitei, assim, pelo fato mesmo de eu ser a presidente da Copasa e para a gente estar entendendo, estudando mais e mergulhando mais nesse assunto.